Dá pata pra mim, dá pata. Aí diga, Leão, dá pata. Pata. Imagina se soltar ele, ele pula na gente, né? Soltar ele derruba a gente, se ele é doido, ó. É o tamanho dele, né? Sheldon! Chegamos nesta casa. Eu já trouxe meu chinelo. Vou tirar o meu tênis e colocar o... Ai, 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 meu Deus. Colocar o meu chinelo. O que você vai fazer? Nossa. Paz de Deus, irmã. Amei. Ó, comprei esse sabonete porque, sabe, os pontos que os caras não chegaram. Ai. Não. Esse incentiva, né? Oh, meu Deus do céu, paz de Deus. Pronto, tirei meu sapatinho, gente. Meu sapato não, meu tênis, né? Chegamos nessa casa aqui em Maringá. Gente, agora é hora do café. Agora é hora do café, gente. Tira o queijo que eu podia mostrar aqui. Pãozinho francês, que está uma delícia. Olha o tamanho desse bolo, gente. Dona Ana que fez. Enorme de grande. Mãe, a Natália nunca comeu margarina com toddy no pão. Nossa, é uma delícia. Come pra você ver, margarina com toddy. Você põe no pão de cascavel. Ela errou chique, colocou no pão. É verdade, é uma delícia. Melhor coisa do mundo. Que engraçado esse pão. É, mortandela. Nossa, com é doce de leite também é bom. Vem colocar. Cadê a Nanda, estrelinha? Ô, Nanda, vem comer. Ela tá editando a foto dela, ela tem que entregar hoje. Quando for pra ser, tudo vai dar certo. Eu também preciso. Oi, meu amor. Oi, meu bebê. To say I love you. To say I love não pode you. Cantar música no YouTube. Isso não é música? O YouTube pega como música, bebê. Esse YouTube aí também é um cara de pau, né? É. Ô, dó. Ô, dó. Galera, agora nós vamos comer um cachorrão. Vamos na Avenida Brasil, o irmão Beraldão. Quem quiser acompanhar, pague o contão. Gente, será que eu nunca vou ser feliz? Mas você não é feliz? Não, eu tô sentindo dor nas costas ainda. Ô Felipe, será que um dia você vai fazer minha filha feliz na tua vida? Felipe, não, faz a... Meu marido me faz feliz. Não, mas você não... falou... Será que eu vou ser saudável? Muito... Palavra 90 não é. Ela falou assim, será que um dia eu vou ser feliz? Gente, ela... vocês acham que a felicidade é eu ter que levantar daqui com dor? Não é felicidade isso. Isso então, é tristeza. Toma então, um remédio, Miriam. Eu achei não, que ia acabar com dor. Por que eu fui fazer cirurgia? A felicidade... Miriam, toma um remédio. Mas você... Miriam. Vigo, agora é nas costas. Miriam, toma um remédio. Eu tinha cirurgia, duas dores. Agora tem que fazer cirurgia nas costas. Mãe, para de me fumar. Para! Para de me filmar. Eu tô filmando porque você tá tão linda, minha filha. Meu Deus, gente. Eu tô horrível. Eu passei essa maquiagem, era 7 horas da manhã, agora são 10 horas da noite. Mas ela tá perfeita até agora. Levanta daí pra gente comer, que daí você vai sarar. Você vai sarar, tá? Tô com dor, tô com dor. Ele é de capão bonito. Tá feliz, amiga, que eu tô aqui em casa? Tô feliz que você tá aqui, a Nanda tá, não tô. Tia, se você vê, pergunta pra mãe, eu nem como direito comida salgada, Natália. O meu problema é chocolate. Ah, a Nanda é viciada em chocolatra. A Nanda é chocolatra. Eu não como comida salgada direito. É chocolatra. Felipe, você achou o meu carro? Lambe minha orelha. Você achou o meu carro? Mas tem que dar com ele, né? Então pega achar o meu carro lá. Eu não sei da onde eu tinha que ser. Eu saí pegar minhas coisas. Morde. Morde. Olha, não morde. Morde. Morde.
Estamos aqui, todo mundo reunido no celular, esperando o nosso lanche para comer. No lanche glória do irmão Ailton. No lanche glória do irmão Ailton. Aqui. Lanche mais famoso de Maringá. Isso mesmo, lanche mais famoso de Maringá, mais gostoso. Vocês querem que eu faça mais alguma coisa? Lógico, o almoço. O almoço? O que tem mais para fazer? Arroz, alguma coisa? Não? Tinha uma menina lá cozinha mais linda, tio. Ela tem um M8 meses, né? É. E aí todas as crianças estavam na piscina. E ela não podia ir, né? Porque ela era muito novinha e tal. Daí, tipo assim, nem a mamãe dela ficava cuidando dela, né? Porque tinha muita irmã. É. Daí, eu fiquei com tanta dosinha dela, tanta dosinha. Eu peguei e enchi um copinho assim. Sim. Ela tinha uma largada esquisita. Assim, tá. Por quê? Ah, mas 10 horas. Aí a menina tirou toda a roupa dela. Ela tinha um minutinho, sabe? Pra pegar uma largada. 10 horas da manhã, essa raça veio pra Maringá pra acordar de madrugada. 10 horas da manhã. Tava com muito calor. Aí você pensa. Você tava onde? Dormindo. Agora? É. A gente tá vindo da igreja, tá toda pancosa. Eu tava dormindo. Eu quero um vestido desse. Você tem pra vender? Não tenho, essa da Jenny Pim. Patrocina, gente. Ai, meu Deus. Vai tirar a mesa? Vocês querem tomar café, Juninho? Uma bala de café, né, mano? PF, provado, filho. É nada, gente. Ele tem um dom terrível. Mas tudo bem. Eu gosto assim. Eu gosto de falsa, você não me ama mais. Tudo bem que eu gosto assim. Eu não gosto que vão na minha casa. Eu gosto de ir na casa. Ah, eu também. Então nós estamos juntos. Eu vou ficar 15 dias na sua casa. Não dá trabalho. Só eu dou trabalho. Ai, senhor, que prova. O que eu fiz pra merecer? Apesar que eu tô precisando de alguém pra me ajudar, amiga, na faxina, lavar, passar, cozinhar. Não. Aleluia, Jesus. Tudo que eu quero. Você tem empregado aqui, você aqui. É? Glória, profetiza que eu quero. Verdade. Que eu me aceito. Eu mesmo sou a minha empregada e de vez em quando eu me dou as contas. Me dou as contas. Eu já ganhei as contas faz tempo na minha casa. Não tem nem o que limpar, você nem para lá dentro. Tá, aqui tem. Tem poeira do Japão pra me atormentar dentro da minha casa. Tem o quê? Poeira do Japão. Oi. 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 Oi, bonita. Nossa, que bonito que você é. Tadinho, tá tão pesinho. Coitada da Natália, gente. Você quer entrar na sua casa? Não consegue abrir? Não consegue abrir o portão? A chave tá no portão, né? Lindona! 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 Lindona!
Babinha. Olha, essa babinha. Oi, lindona, o que você quer aqui na nossa casa? Deixa eu ver. Filmar esse casal 20. Casalzinho 20 aqui comigo. Casal 20. Chefe, churrasqueiro. Se der água, vergonha, povo isso. Eu gosto de fazer um tupeiro. A Samira quer marcar, eu abrindo a carinha, Samira. Ah, sim. Meu Facebook. Você vai abrir agora? Vai ver só no meu canal, amiga. Espera aí, vamos tirar a Cuidado. Ô, Glória, ô, Glória. Vamos ver. Foi 3 horas de fogo. Que isso, é costela? Costela. Minha carne preferida. Todo mundo gosta de picanha. Mas eu gosto de... Nossa, gente do céu. Agora eu acabo ela lá no fogo, entendeu? Gente, minha carne preferida é costela. Eu amo. Ainda mais quando é feito no sal grosso, gente. Agora nós vamos fazer acabamento nela na churrasqueira. Ah, você vai levar ela pra baixo? É, agora eu levo na churrasqueira, tá vendo? Ah. Eu coloco na churrasqueira pra fazer acabamento dela na churrasqueira. Sim, aham. Entendeu? Mãe, abre ali pra mim, por favor. Vai mais pro forno? Não, pode ligar o forninho. Calma. E o show? Show de... Como que é o nome do cachorro? O show. Sheldon. Não vai... O Sheldon não vai pular aí. Vamos fazer o acabamento dessa carne na churrasqueira. Cuidado, Geraldo. Pronto, pode soltar aí. Deixa eu entrar com assim. O fogo já está pronto. Olha só. Agora vamos fazer o cabelo dela na churrasqueira. Cadê o cabelo? Na grelha ou no espeto? Oi? Tá no espeto? Ah, ali, a grelha ali. Felipe, coloca ali, Felipe.
na pele. Quem tá gritando? Ah, é a Natália. É minha. Também no minutinho ela vai ficar pronta, né, Hidraldo? É, uns 20 minutos aí no máximo. Entendeu? Sim. E aí você não precisa ficar o tempo todo. Na churrasqueira, né, Celina? Aham, verdade. Cuidando, né? Nossa, como tá quente aqui. É, tava fechado o carro do Sheldon. Olha lá, Celina. Vamos lá, agora. Deixa eu filmar lá. Felipe, o Hederal tá te chamando. Oi? O Hederal tá te chamando. Hã? Porque ela em cima, me ajuda a ligar aqui no espelho. Senão, aqui, ó. Você me ajuda? Segura o espelho. Segura o espelho. Deixa eu espalhar um pouco. Deixa eu pegar um pano. Não, aqui, ó. Eu espalho aqui, ó. É pronta. Tá vendo? Aí eu como um cheiro pra isso. Né? Né? Sheldon, vem cá, vem. Vem cá. Nossa. Por que você não deixa ele andar pra lá? Não pula. Ele vai acostumar. Sheldon. Aqui, ó. Aqui, Sheldon. Viu? Ele nem faz nada, ó. Né? Vem cá, vem. Aleluia, igreja. Tá repreendido. Ela tá operada, doida. Pra ela cortar o meu espinho, não tá operada. É, cuida que a Miriam tá operada, coitadinha.
a prima sempre cozinhando, fazendo propaganda da outra na cozinha. Que delícia. Nossa, olha só, parece uma boiada, todo mundo no celular aqui. Meu Deus. Não mole, não. Meu Deus, que delícia, gente. Deixa a Mirena de... Pessoal, você é amigo da Bahia? Sim. Hoje ela mandou falar mesmo. Hoje é que eu dou muito isso. Se o colega hoje fica na comunhão o dia inteiro, vai lá orar pra Deus tirar essas palavras. O dia inteiro. Nem come com dela. Não, mas tem. Nem come com os dela. Não, fica jejuando hoje, aí você congrega no Vitória e Deus te usa na palavra. Oh, mãe, olha como eu tô com entendimento. Você não come com os dedos. Olha a mais, né? Ô, irmã, mas diz que os pregadores têm que comer. Ah, é o contrário. É? Gente, vem servir aqui, ó. Senhor Jesus. Começou ao contrário, eu vou pela carta. Deixa ela parar de filmar que eu faço a minha serra. Vem filmar? Eu vou filmar bem a hora que você fazer sua serra. Não dá nem pra comer bastante perto da família. Ela fuma, volta toda a rede social, os outros nem chamam a gente pra comer. Gente, estamos indo congregar numa cidadezinha aqui perto de Maringá. Olha só, gente, o pôr do sol. Que desapareceu. O pôr do sol desapareceu. Vocês não têm noção como essa igreja é linda. Olha só que igreja. Bom, é que tá à noite, tá escuro aqui. Mas, gente, que igreja mais linda, Brasil. Gente, é porque no vídeo não vai dar pra ver direito. Mas é muito linda essa igreja. A gente vai congregar aqui hoje. Eu até esqueci o nome dessa cidade aqui. Mas depois eu vou deixar embaixo pra vocês o nome dessa cidade. Olha só, gente. Que coisa mais linda essa igreja. Deixa eu ligar o flash aqui. Olha só. Agora dá pra ver melhor com o flash ligado. A Nanda tá lá na porta da igreja. Só tá chegando irmãos. Linda, né, gente? Maravilhosa. E por dentro ela é mais linda ainda. É claro que eu não vou filmar, né, gente? Porque seria falta de entendimento minha, né? Mas é isso aí, galera. Bora pro culto. Que logo vai começar. Vamos passear. Ah! Sai, Sheldon. Ele tá doido pra pular na Nanda. Ele gosta de pular na Nanda. Ele gosta de pular. Peraí, Nanda. Peraí. Peraí, Nanda. Vamos pra rua, então. Vem, desce antes que ele... Vai, vem. Fica aí, Sheldon. Ai, quase que eu caio. Tá, essa mesmo. Hã? Do portãozinho. Pode deixar ela pra dentro que eu acho. Ô, mãe, eu vou dar uma boa notícia pra você. Tá? Ah? Vem, tem meu que ser rápido, pai. Ah, cadê? Como que é? Viu? Esse meu braço não tá bom, não. Ah, então. Mas eu vou mexer, até onde? Não, dá licença.
Aí qualquer coisa pra ele te ajudar. Tá aqui, ó, junta. Eu tô tendo tomando resolvida. Pra quê? Aqui, ó, dói aqui, essa amiga. Mas Covid, Samira, é terrível. Não sei se seria pra você. Você quer ser lactose pra Samirinha? Uma vez eu fiz um purê no maior amor da Carolina e ela ficou falando. Ficou falando que meu purê era purê de seis anos. Você vai sair! Quem ficou falando? Vocês não têm colher de pau? Tem lá embaixo. Ah, eu não tô usando os colheres de pau, mas eu tenho. Ah, é bactéria e nariz. Eu tirei tudo de casa. Se tem bactéria e não tem, eu uso, não quero nem saber. Eu não costumo usar essas colheres assim. Joguei tudo fora, comprei essas daí. Que essa aí mas é só lavar, eu enfio dentro aqui bolhas de molho. Quando tá velha, descarta, eu jogo fora. Quer que eu mexa, velho? Eu vou mexer. Ele falou assim, não pode usar tábua de picar carne, então? De madeira? Eu só uso pra churrasco, porque eu sou essa aqui, ó. Então, colocou lá, pegou bactéria também. Você não aprende que não pode discutir com a Samira, mãe? Aprende, só eu posso discutir com ela. Não, mas sabe por quê? Eu já vi o povo brigando na internet por causa de colher de pau, entendeu? Eu não brinco. Eu vi um... Filha, pega no meu celular e passa. O que você quer, filha? Ó, se você cortar a carne na colher de, na tábua de madeira, tem bactéria também. Aí, ó. Aí, ó. Eu tô vendo que ele tá sofrendo aqui. É da mãe? Ele tá sofrendo com essa colher de plástico, gente. Coitado. Ele tá sofrendo com essa colher de plástico. Samira. Eu amo colher de madeira, eu sempre quando eu vejo, eu compro. Ó, o Juninho tá indo lá já na casa. É? Você vai ir? Vou, Vamos lá pro carro. Sheldon! Vai lá, chefe, você entra na água lá. Hã? Vou mesmo. Sheldon. Sai, deixa eu passar. Sai, Sheldon. Sai. Sai, Sheldon. Sai. Fica aí. Ai. Dessa família, estamos voltando para nossa cidade. Não adianta se esconder, porque você apareceu demais nos meus vídeos. Agrônomo de Maringá, o melhor agrônomo de Maringá. Vamos, gente, antes que eu desista. Deixa ela. Só ando no banheiro também, né? No mínimo deve ficar na tarde inteira assim no banheiro. Coitada, deve estar com a prisão de ventre lascada naquela banheira. Não veio mais. Muito pedágio. E agora vai acabar assim mesmo? Não, eu acho que tá dentro da mala. A Miriam colocou dentro da mala. Será? Ele tava na tomada no quarto do Lucas. Pergunta pra Miriam se ela colocou mesmo. Tá. Beijo, gente. Fica com Deus. Eu coloquei. Deixa aí. Ó, o travesseiro vai lá dentro ou você vai colocar aqui? Não. Tá, vai lá, lá, lá. Cadê meu travesseiro, amor? Lá dentro. Esse é meu. Jefferson, põe essa bolsa aí, Jefferson. Jefferson, põe essa bolsa aí. Tá dentro do carro lá, amiga. Tá.